Olá, olá! Sejam bem-vindos, bem-vindas! Olá, professora Marta, tudo bem? Oi, tudo ótimo. E você? Tudo ótimo! Vamos começar hoje a nossa live. Essa é a nossa Sim. primeira live aqui do curso Marta Garcia. Estamos começando um novo projeto, né? Que é um Sim. projeto maravilhoso. A gente vai contar a novidade aqui para vocês. E dando sequência na nossa missão, né? A nossa missão aqui da nossa empresa, que é ensinar os nossos alunos, nossos queridos alunos, a ler e compreender textos em inglês com desenvoltura, né? Conseguir ler e compreender os seus textos, os seus artigos na língua inglesa, mesmo aqueles alunos que têm um pouco ou nenhum conhecimento na língua inglesa e que possam realmente passar nas suas provas de mestrado, de doutorado, ou então ler seus artigos da sua área de trabalho, né, provas de concurso público, do Enem, enfim, os seus objetivos. Nós focamos na leitura e interpretação, nessa habilidade, né? Então, essa é a missão da nossa empresa, não é isso, professora? Exatamente isso. Nós queremos que os brasileiros leiam em inglês. Essa é a missão da nossa empresa. Então, eu quero já pedir que você compartilhe essa live aí no, nos grupos que você tem do WhatsApp, deixe o seu like para o YouTube, né? Realmente espalhar a nossa live aí para as pessoas. Pegue seu papel, sua caneta, que vai ter muito, muito conteúdo, muito legal, muito bacana. O pessoal já está entrando aqui. A Alessandra, a Maria Buarque, a Bruna. Pessoal, diz para mim, faz um comentário aí no chat se o áudio está legal, se vocês estão ouvindo. Como é que está o áudio aí, por gentileza? Está dando para ouvir direitinho? Boa noite, tudo bem? Como é que está aí a Daiane, o Kleberson, a Bruna, a Sinara? Como é que está aí o áudio? Ok, vamos lá. Bom, então vou explicar só para vocês direitinho como é que é esse nosso projeto de lives, tá? A ideia desse projeto. Ah, tá ok, tá legal o áudio, né? Pessoal, ah, ótimo, graças a Deus. Beleza, o áudio, né? Legal, legal. Tá, então como é que é esse projeto de lives? A nossa ideia, né? A gente tem muito conteúdo aí pela internet, muita gente que já trabalha, que já viu nossos conteúdos, a gente tem bastante conteúdo no Instagram, no YouTube, no blog, no Google, no site, Sim. né? Bastante conteúdo, mas ao vivo, essa é a primeira vez que a gente está entrando. E a nossa ideia esse ano, e a gente está lançando aqui hoje, é fazer dias de quarta-feira, nesse horário das 19h55. As pessoas perguntam: ah, Sim. por que 19h55? É para ser diferente, é para marcar, para que a gente possa criar essa curiosidade por volta de 8 horas. 19h55. Então, a ideia é que a gente comece, né, e tenha essa frequência. Uma vez por semana, 19h55, a gente sempre pegar um texto com o nível das provas de mestrado e de doutorado. E essa semana a gente vai pegar um texto da prova do TEAP, que é um dos exames mais exigidos no Brasil hoje, para que a professora Marta possa trabalhar esse texto e destrinchar ele e mostrar para vocês as técnicas e as estratégias de como você deve trabalhar, né, esse texto para conseguir interpretar e compreender ele. Então, é um projeto de lives de leitura e compreensão de texto com enfoque na questão de mestrados, doutorados, concursos e Enem, exames, vamos dizer assim. Tá bom? Então, uma vez por semana, essa é a temática. E o tema da aula de hoje, o exame de proficiência do TEAP, e a gente vai ver uns segredos desse exame aí, que a professora Marta vai mostrar para vocês. E já de cara, a gente vai deixar um presente, né, para vocês aqui que estão participando dessa live. A gente já deixou na descrição aqui da live aqui do YouTube, dessa aula, tem lá um PDF, tá, com as 250 palavras mais usadas na língua inglesa, que a professora Marta fez uma curadoria, separou por classe morfológica das palavras, substantivos, adjetivos, preposições, né? Ela reuniu todas aquelas que mais aparecem nos textos, de forma organizada, com suas traduções. E se você estudar essas palavras, você vai ganhar um vocabulário muito rápido e de forma muito efetiva, porque essas palavras são muito comuns nos textos. Tá bom? Então tá lá de forma gratuita, não vai lá agora não. Presta atenção na live, vai ficar disponível, depois você vai lá e baixa, tá na descrição aqui do vídeo dessa live, tá? Então já tem esse presente aí para vocês que estão participando da live.
Com relação às dúvidas, pessoal, anota aí com o seu papel, com a sua caneta. A gente vai abrir para as dúvidas no final da live. A gente não vai ficar interrompendo, tá? Eu vou passar a palavra para a professora Marta. Ela vai explicar todo o conteúdo, vai fazer toda a análise textual, explicar a aula toda, vocês anotam. E quando ela concluir, eu vou abrir para as dúvidas. E aí a gente, no final, vai ficar respondendo as dúvidas que vocês tiverem. Mas as dúvidas que a gente vai responder é referente ao conteúdo da aula, tá bom? A gente vai responder somente dúvidas referente ao conteúdo da aula de hoje, ok? Então é isso. Eu vou passar agora a palavra para quem realmente entende aqui do conteúdo de inglês, que é a nossa querida professora Marta. Com vocês, Marta Garcia. Ok. Boa noite para todos. Sejam muito bem-vindos à nossa primeira live. Quero agradecer por vocês estarem aqui, estou amando estar com vocês, eu amo dar aula, né? Nós temos feito muitos vídeos, mas realmente dar aula é o que eu amo fazer, então estou muito feliz de estar aqui com vocês e quero agradecer de coração o tempo que vocês estão dedicando para estar aqui, né? Porque o tempo é algo que vocês devem ter de mais precioso. Então, eu quero estar aqui fazendo o meu melhor. E nós vamos pegar agora o primeiro parágrafo desse texto, que foi tirado do material do exame do PEAP. E aqui nesse primeiro parágrafo, eu quero mostrar vários pontos importantes da língua inglesa que vai ajudar bastante a vocês a ler e compreender um texto. E, portanto, quando vocês estiverem fazendo as provas, né, dos seus exames, vai ajudar bastante a vocês. E o que é que acontece? Muitas vezes a gente vai ler um texto e diz assim: olha, eu fiquei sabendo que no meu exame eu posso levar o dicionário. Ah, não vou me preocupar tanto, eu posso levar o dicionário. Só que por que que você acha, né, que aquele exame, aquele mestrado, deixou você levar o dicionário? Porque eles têm consciência, eles sabem que mesmo que você leve um dicionário excelente, você, com um texto na mão e um dicionário, pouca coisa você vai compreender se você não souber as estruturas daquela língua, certo? Então, é isso que eu quero fazer com vocês aqui hoje. Começar a mostrar várias estruturas importantes que vão acontecer aqui nesse parágrafo, para que vocês levem essas estruturas para outros textos que vocês vão ler, e aí vocês vão, então, se preparando para várias leituras, tá certo? Então, vamos começar. João, você pode colocar o texto, por favor? Está aparecendo aí para você, professora? Não está ainda. Enquanto o João coloca aqui o texto, quero contar um caso que aconteceu conosco aqui semana passada. Uma aluna nossa que fez o texto, fez a prova do curso online, ela entrou em contato conosco para dar um depoimento. Melhorou o eco, pessoal? Melhorou a questão do eco no áudio? Só um minutinho, professora. O texto está aparecendo para os alunos. Eu vou dar uma olhadinha. Eu posso fazer pelo meu, aqui do papel? Pode. Porque não está aparecendo aqui, eu posso fazer outro, né? Só um minutinho que eu vou dar uma olhadinha aí se você modificou alguma coisa aqui. Só um minuto, só um segundo. Então, eu vou começar o texto, vou falar sobre esse caso. Essa aluna, ela ligou para falar conosco a respeito de dar um depoimento. O depoimento dela foi que ela sabia pouquíssimo inglês,
fez o nosso curso online e se saiu muito bem. Tirou 9, ficou muito feliz. Mas o que eu quero contar aqui é um caso interessante. É que ela contou no depoimento dela que ela, no mestrado, ela fez espanhol. E ela, no espanhol, tirou nota 7. Ok, passou. Quando foi agora que ela foi fazer a prova de doutorado, ela precisava de 2 idiomas. Então, ela precisou do inglês, ela não sabia quase nada. Então, foi que ela veio fazer o curso e fez. E o que, que aconteceu? Ela fez o curso de online, de inglês nosso, e a surpresa dela, gente, foi que ela tirou 9 no curso online que ela fez com a gente, ela tirou 9 na prova de inglês. E ela disse, mas que interessante, o espanhol era uma língua que eu dominava, que eu já conhecia bastante. Lá eu tirei 7, e aqui uma língua que eu quase não sabia nada, por ter feito esse curso, me dedicado, estudado bastante, eu tirei 9, como é que pode? Então, eu tive a oportunidade de conversar com ela, eu expliquei qual foi a diferença. Ela, quando foi fazer a prova de espanhol, ela não se preparou de um curso específico para texto, para estudar as estruturas de um texto. Então, ela não fez um curso apropriado. E do inglês, embora não soubesse nada, ela fez um curso específico para conhecer as estruturas da língua, saber as estratégias de leitura. Então, mesmo não sabendo quase nada, ela se saiu bem melhor no inglês do que no espanhol, certo? Então, daí a importância de você realmente conhecer a língua, suas estruturas e ter as estratégias de leitura. Então, agora vamos começar, então, o nosso trabalho. Vamos aqui na primeira linha aqui do texto, né? Aqui nós temos Phil would doubt the benefits of education. Queridos, aqui eu queria que o João marcasse aqui de vermelho esse would doubt. Por que de vermelho? Não sei se vocês estão vendo aí, mas nós temos uma legenda de cores. Aqui no nosso curso, para facilitar para os alunos, a gente trabalha com cores para marcar a classe morfológica das palavras. Então, para os verbos, nós vamos usar o vermelho. Então, João, marque, por favor. O doubt é o verbo duvidar. E o would é o verbo auxiliar que vai jogar esse verbo para o condicional. Então, marcando de vermelho, would, doubt. E aqui, antes, tem essa palavrinha few, que quer dizer poucos ou poucas. Aqui eu vou traduzir como poucos. Então, esse pedacinho aqui vai ficar poucos duvidariam, né? Porque to doubt é duvidar. Eu passei a traduzir de doubt como duvidariam no condicional, e eu então traduzi, poucos duvidariam, e agora eu tenho the benefits, os benefícios, o texto saiu de novo. Eu vou colocar novamente, só um minutinho, professora. Gente, enquanto ele coloca novamente o texto, essa palavrinha primeira que apareceu aí, fio, que quer dizer poucos ou poucas. Nós temos também uma outra palavrinha que é com um azinho na frente, a fio. A fio significa alguns, certo? Então, olha, fio significa poucos ou poucas, mas quando você tiver a fio, já vai significar alguns, ok? Então, aqui vai ficar, poucos duvidariam dos benefícios of education, da educação. Então, olha, nós agora vamos dar uma informação que poucas pessoas têm acesso a essa informação, que é o seguinte, se você olhar para a palavra benefits, você vai ver que benefits está... muito claro que benefício significa benefícios,
certo? E que education significa educação. Essas palavras são as palavras que a gente chama cognatas, porque são muito parecidinhas com português. Então, a língua inglesa, ela é formada de palavras cognatas, que são as palavras que vêm, ela é formada de palavras latinas, de origem latina, e de palavras anglo-saxônicas. Então, professora, me explica melhor. Por exemplo, você tem a palavra principal. Principal quer dizer principal. É super parecido com o português. Então, essa palavra é uma palavra de origem latina. Agora, você tem, por exemplo, a palavra main. M-A-I-N. Main. Main também quer dizer principal. Só que quando você olha para a palavra main, você não tem ideia do que possa ser. Então, essa palavra é uma palavra de origem anglo-saxônica. Então, o que, que acontece com os textos de mestrado e doutorado? A maior parte das palavras e dos textos que vêm para mestrado e doutorado, as palavras são de origem latina, o que vai facilitar muito a sua compreensão. Então, essa que é a informação importante, certo? Que muita gente não sabe, fica morrendo de medo. Ai, eu não vou saber, o vocabulário, como é que vai ser, não sei o quê. Então, já fique mais tranquilo. Saiba que você vai encontrar muitas palavras parecidas com o português que vão lhe ajudar. João, desapareceu de novo o texto. Ok, apareceu. Então, gente, voltando aqui, poucos duvidariam dos benefícios da educação. Continuando, gente, people who... Agora aqui, um detalhezinho importante. Essa palavrinha who é um pronome interrogativo que quer dizer quem. Mas, quando ela estiver assim dentro de uma oração, você vai simplesmente traduzi-la como que. Então, olha como vai ficar boa a tradução. Pessoas que... Aí vamos para a próxima linha aqui. Graduate from high school tend to earn more. Quer dizer, pessoas que se formam no ensino médio ou então que concluem o ensino médio, aí o João vai marcar aqui de vermelho. Tend to earn. Esse tend to earn, vou marcar de vermelho. Porque é o verbo tend, que é tender, e to earn é ganhar, no sentido de ganhar dinheiro. Então, pessoas que se formam no ensino médio tendem a ganhar mais. Aí, vírgula, né? And generally have. E aí, agora a gente tem aqui, ó, generally. João, vamos grifar generally de verde. Gente, lembrando que o verde para nós é o adverbo de modo. Ah, eu nem me lembro mais em português que esse negócio é o adverbo de modo. É simples. No inglês, quando você encontra as palavras terminadas em L e Y, você vai traduzir assim, por exemplo, generally. Você vai traduzir geralmente. Se você tiver, por exemplo, a palavra careful, que é cuidadoso, você coloca o L e o Y, vai ficar carefully. Vai traduzir como cuidadosamente. Então, as palavrinhas terminadas em L e Y correspondem ao sufixo mente em português, certo? Então, e geralmente, aí, João, vamos riscar o verbo have de vermelho. Esse verbo é um verbo super conhecido, né? Está em todo lugar, é o verbo ter. Então, voltando aqui um pouquinho, pessoas que se formam no ensino médio tendem a ganhar mais e geralmente têm, agora a terceira linha, more choices
in a better quality of life. Essas pessoas têm more, mais choices, mais opções, mais escolhas, in a better quality of life. Queridos, a palavra better. Better é uma palavrinha que ele é um adjetivo, está na forma comparativa de superioridade, e ele é do adjetivo good. Good é bom. É o nome do adjetivo, a forma positiva. E o better é o adjetivo comparativo de superioridade. Então, good é bom e better melhor. Agora, olha aqui. É, mais opções e uma melhor. Agora, olha aqui a palavrinha quality. Quality. Todos nós, quando olhamos para a palavra quality, já vemos que quality quer dizer qualidade. Outra palavra cognata. Uma melhor qualidade de vida. Than do que those who do not. Então, olha o que acontece aqui. Pessoas que se formam no ensino médio tendem a ganhar mais e geralmente têm mais opções e uma melhor qualidade de vida do que, aí vem esse those, quer dizer, aquelas. Melhor do que aquelas o quê? Do que aquelas pessoas. Aí vem aquele who, que a gente já está sabendo, que vai traduzir como que, do que aquelas pessoas que. Aí diz do not. Esse do not, ele queria dizer assim, ó, do que aquelas who que do not graduate, que não se formam, certo? Mas aí, eles às vezes abreviam, e aí não colocou o verbo, mas ele fica subentendido, do que aquelas pessoas que não se formam. And, aí nós vamos continuar aqui. And for those, e para aquelas, who, de novo, olha o que de novo, né? E para aquelas que finished college, que João vai marcar esse finished de vermelho. Finish é outro verbo, terminar, concluir. E para aqueles que concluem college, que é a faculdade, the benefits are even bigger. Os benefícios são até mesmo, ou mesmo, essa palavrinha even, pode marcar de verdinho, porque even é um advérbio, que quer dizer mesmo, até mesmo, bigger. Even? Even. O even vai de verdinho, porque é um advérbio, que quer dizer mesmo, até mesmo. E esse bigger, quem é esse bigger? Esse bigger é também um adjetivo na forma comparativa de superioridade. Big é grande e bigger é maior. Então, voltando aqui um pouquinho para pegar o sentido, né? E geralmente tem mais escolhas, mais opções e uma melhor qualidade de vida do que aquelas que não se formam. E para aqueles que concluem a faculdade, os benefícios são até mesmo maiores. A good, uma boa, aí vem aqui para a próxima linha, education, uma boa educação, may have other advantages. May have, vamos pintar de vermelho, may é um verbo, e have é outro verbo. Então, queridos, o may é um verbo modal, que significa pode. Ah, a pessoa tem que saber isso, verbo modal. Não, você não tem que saber nada disso. Tem que saber a tradução. O que é may? Pode. Olhou para o texto, viu? May traduz pode. E aqui may have. Então, eu vou traduzir. Uma boa educação pode ter other advantages. Pode ter outras vantagens. Aí, continuando aqui, ó. Research published in the past few years. Quer dizer, uma pesquisa publicada
In the past few years, aí olha que interessante, vai começando aqui os grupos nominais, né? Years são anos, few, poucos, e past, passados. Então, eu vou entender isso aqui, ó, in the past few years, como sendo nos últimos anos. Então, como o senhor dissesse, que é uma pesquisa publicada nos últimos anos, suggests, ela sugere, that, que, it can strengthen the brain. Aí, gente, aqui eu quero chamar a atenção de vocês. Por quê? Sugere that it. Aí você fica lendo aqui e diz, o que é esse it? Né? Ele está se referindo a quê? Eu quero chamar a atenção que quando você estiver fazendo a sua leitura, você realmente seja uma pessoa curiosa, quando você está se preparando, traduzindo seus textos, antes de fazer a sua prova, para você entender bem, né, o que você está traduzindo. Porque aqui ele diz, né, uma pesquisa publicada nos últimos anos sugere que it. Aí eu pergunto, it o quê? Aí você tem que voltar a entender aqui, ó. Lá para trás, ó, uma boa educação pode ter outras vantagens. A pesquisa publicada nos últimos anos sugere que o quê? Que uma boa educação, certo? Então, aqui esse eixo está fazendo referência a uma boa educação. Que uma boa educação can strengthen. Pode, João, vamos pintar de vermelho aqui esse can, que é o verbo, e o strengthen, que é outro verbo. Olha, queridos, aqui, can também é um verbo modal, que quer dizer pode. Aí você vai dizer, teacher, mas tu não disse ainda agora que meia pode? Pois é, aí é que tá. Esses verbos modais, quando a gente está estudando inglês para conversação, vai ter uma diferença quando eu vou usar may, quando eu vou usar can. Mas para tradução de textos, o may traduz pode. O can traduz pode e ponto. Não tem diferença. Então, o que você precisa saber é que quando você olhar para o can, você vai dizer pode. Quando você olhar para o may, você vai dizer pode. E dá tudo certo. Então, poucos anos atrás, sugere que uma boa educação pode. Aí vem um verbo importantíssimo que tem no nosso material e que eu sempre chamo a atenção para esse tipo de verbo aqui, você fazer o estudo da família desses verbos. Por exemplo, o que, que eu chamo de família? Aqui eu tenho o verbo to strengthen. Strengthen é fortalecer. Vocês estão vendo que ele termina com a N. Se eu tirar esse N aqui, eu vou ter a palavra strength, que significa o substantivo força. Então, eu tenho o verbo to strengthen, que é fortalecer. Tenho o substantivo strength, que vai até o TH, que é força. Eu tenho também um adjetivo strong, que vocês devem conhecer, strong, que é forte. Tenho também um advérbio. Se eu colocar o LY no strong, que vai ficar strongly, fortemente. Então, gente, também aqui eu vou dar uma dica. Quando você estiver estudando, compre um dicionário físico, assim que você abre o dicionário, assim, de papel, sabe? E aí você vai fazendo o seu vocabulário e vai fazendo essas famílias. Quando você for olhar uma palavra que você sabe, você vai ver que ao lado dela tem as outras. Por exemplo, você não sabia o verbo, não é verbo. Aí do lado dela vai ter strength, que é o substantivo, vai ter strong, que é o adjetivo, vai ter strongly, que é o advérbio. Daí você estuda a família, porque lá no dia da sua prova, às vezes você pode não ter decorado todas, mas uma que você memorize já vai lhe fazer lembrar uma outra que aparecer na sua prova. Então é super importante você aprender as famílias das palavras. Professora, com licença. Agora, você comentou aí um dicionário físico. Faz alguma diferença um dicionário físico para um desses dicionários online?
Ah, eu acho que faz toda a diferença. Olha, eu fiquei aqui em Fortaleza, acho que mais de 20 anos, não sei quantos anos, tendo várias... Fortaleza turmas. Não, professora, você está em Gainesville. Ai, oh, gente, nós estamos muito chiques, sabe? Porque nós estamos fazendo nossa primeira live nos Estados Unidos. É demais, né? Não? Pois é, nós estamos aqui na Flórida, em Gainesville. Exatamente, eu estou dizendo aqui em Fortaleza. Lá em Fortaleza, né? Nós tínhamos muitas turmas de alunos e tinha uns alunos que gostavam de ter, olhar as palavras no computador. Mas tinha uns alunos que seguiam aquilo que eu falava, dizia, gente, compra esse dicionáriozinho aqui, ó, de papel. Eu orientava aquele longo, né, que eu gosto muito até hoje, e tudo. E por que disso? Porque quando você está com o dicionário de papel na mão, você tem várias opções. Por exemplo, você olha na internet, você vê uma palavra, às vezes só dá um significado, não dá exemplo, uma frase. E esse dicionário longo, por exemplo, dava o significado, dava sentenças, dava exemplos de como usar. Enriquecia muito, abria muito a sua cabeça. Então, eu notava que os alunos que usavam o dicionário físico, eles avançavam muito mais do que os alunos. Só olhava a palavra assim, no computador, tá entendendo? Então, continua indicando. Compre o dicionáriozinho físico, você vai muito melhor. A gente indica, né? A professora sempre indica esse dicionário, chama Dicionário Escolar Longman, da editora Pearson. Os alunos sempre encontram no site da Amazon. Custa, tem uma capa azul com amarela, um custo em torno de R$70 aproximadamente. E eles acham a segunda edição, mais ou menos. Ok? Espetáculo mesmo. Tá bom, vamos voltar aqui. Então, queridos, então aqui, olha, fica. Quer dizer, uma boa educação pode fortalecer the brain, o cérebro, making it more resistant to the ravages of old age. Quer dizer, tornando mais... Aqui, gente, João marca aqui making. Making, gente, é o verbo fazer. Mas eu não vou traduzir assim, fazendo o cérebro, né? Mais resistente. Aqui é o sentido, tornando o cérebro mais resistente to the ravages of old age. Quer dizer, tornando mais resistente... Marcar o quê, professor? Eu perdi aqui. Depois de can strengthen the brain, tem um verbo making, que é o verbo fazendo, marcado de vermelho. Making. Só que eu não vou traduzir como fazendo. Eu vou traduzir aqui como tornando it, estou me referindo ao cérebro, mais, aí vem para a próxima linha, more resistant, mais resistente to the ravages of old age. Tornando esse cérebro mais resistente às devastações da velhice, né? Do old age, da velhice. Aí depois diz, and perhaps, mitigating the, e talvez esse perhaps, mitigating, vamos riscar de vermelhinho esse verbo, mitigating, que é o verbo atenuando, né? Diminuindo, atenuando. The, aí vem a próxima linha, the damage that occurs after, o dano que ocorre, vamos pintar de vermelhinho o verbo occurs. After, e aqui, gente, daqui para baixo, nós vamos começar a ver um ponto que nós colocamos nessa live, que a gente ensinava os segredinhos que estão por trás das provas do teatro. Esses segredinhos todos aqui que eu fui mostrando já são esses segredinhos, né? Já aparece. Agora, nós vamos ver um ponto que é dos mais importantes, que começa a aparecer agora, que é exatamente, gente, o grupo nominal. Por que, gente, você fala isso? Porque o inglês, eu não sei se vocês já notaram, que às vezes a gente está lendo assim, uma sentença em inglês, aí a gente tem a sensação de que alguma coisa está invertida, um pedaço da oração está meio invertido. Então, para você compreender
esse pedaço aí, você sente que está invertido, ele está invertido mesmo. E como é que funciona? É porque o inglês pega e coloca. Olha aqui esse pedacinho, ó. O dano que ocorre após, aí tem traumatic brain injury. Aí, se eu ler assim, ocorre depois do traumático cérebro lesão. Fica uma coisa esquisita. Então, aqui, gente, é o momento de eu fazer assim. Olha o que a gente vai fazer, ó. Vou passar meu olhinho lá pro final da frase. Aí eu cheguei na última palavra, injury. Aí eu vou ler primeiro essa palavrinha. João vai pintar ela de azul. O injury. Por que que o João vai pintar de azul? Porque aqui é um substantivo. Então, eu pinto o injury de azul. E as outras palavrinhas que estão antes, ó, brain e traumatic, eu vou pintar de amarelinho. Por quê? Porque essas palavras antes, elas vão qualificar esse substantivo. Então, agora, olha como vai ficar melhor a minha tradução. O dano que ocorre após, aí eu vou ler primeiro a palavrinha azul, que é o substantivo. Ocorre após a lesão, aí eu vejo traumática do cérebro. Aí você pode perguntar, teacher, qual é que eu vou traduzir primeiro? Cérebro ou traumático? Quando as palavrinhas se vêm, você vai arrumar e ver qual vai ficar melhor. Certo? Mas o que importa é que você vai fazer primeiro a tradução da última. Porque a última é a palavra principal desse grupo nominal. E se você não encontrar a palavra principal desse grupo, você entende errado aquela sentença. Você não pega o sentido. É por isso que eles deixam você levar dicionário. Leve, meu filho, quantos dicionários você quiser para sua prova, no problem. Porque eles sabem que se o aluno não tiver entendimento das estruturas do texto, ele não vai entender, certo? Então, aí está o primeiro grupinho nominal. Vamos continuar aqui. Research into the link between education and dementia. Quer dizer, pesquisa que faz uma ligação entre a educação e a demência. Began, João, vamos pintar o began de vermelho. Né? É o verbo, esse began, gente, é o passado do verbo begin, né? Que é o verbo começar. Então, essa pesquisa que faz uma ligação entre a educação e a demência. Essa pesquisa começou in the mid-1980s. Quando vocês encontrarem uma data com esse Szinho miudinho, aí vocês vão entender que está falando ali daquela década. Se fosse assim, ó, 1950, de 50 com Szinho, aí vocês vão entender que é na década de 50, certo? Aí diz, entra a transferência, começou na metade dos anos 80. And, e, aí vamos continuar aqui. Evidence suggests, e evidência sugere, that a higher level of educational attainment. Olha uma coisa interessante aqui, querido. João, vamos colorir essa palavrinha level de azul. É um substantivo, é nível. Leve, nível. Azul, né? Isso. E essa palavrinha, higher, nós vamos pintar de amarelinho, que é o adjetivo. Higher. Aí, tá vendo aqui que tem mó e o F? Isso é uma preposition. Nós vamos ficar de roxinho, né? Purple. Nosso roxinho lá.
roxo. Isso. E agora, aqui, educational, nós vamos pintar de amarelinho, que vai estar com adjetivo. E attainment, com azul, substantivo. E um substantivo. E aí, volta aqui, João, no começo, por favor, tem um verbo suggest. Né? É um verbo suggest. Suggests. Pronto. Então, eu estou voltando aqui um pouquinho. Olha, é, na metade dos anos 80, e an evidence suggests, e a evidência sugere que aí, gente, você tem isso aqui tudinho, ó. A higher level of educational attainment. Então, você pode pensar que isso aqui tudo seja um grupo nominal. Só que realmente tem grupo nominal aqui. Só que vocês estão vendo essa preposição aqui no meio? Então, essa preposição, ela está dividindo os dois grupos nominais. Então, como é que eu vou traduzir? Primeiro, o grupo nominal que vem aqui, ó, antes da preposição. Então, eu vou traduzir. Evidência sugere que um nível mais elevado, a higher level, um nível mais elevado. Aí depois eu vou de, aí traduz esse outro grupinho aqui. Esse attainment é realização, conquista. Então eu vou ler. Um nível mais realizado de uma realização educacional. Entenderam? E, então eu vou ler. A evidência sugere que o nível mais elevado de realização educacional é ou está, que vai ser está, aí eu venho para a próxima linha, associated with, está associada com. Aí agora, gente, esse pedacinho aqui, ó, pense que é um nozinho bem dado, que aqui já nessa aula, né? Vocês que estão assistindo essa aula, já vão levar para casa realmente os segredinhos do exame da aula, certo? Porque aqui, se você sabe esses pedacinhos aqui, você desenrola o nó. Mas se não sabe, não sai do lugar, quer ver? Aqui a gente já fez esse pedacinho, né? Aí vem para cá. Está associado com. Aí tá vendo essa palavrinha aqui? Both. Both. Eu vou entender essa palavrinha como tanto, tanto. E aí, você vai agora sair com o seu olhinho lá para frente, procurando a palavrinha and. Está vendo aqui lá no final? A-N-D. Esse both, ele está junto desse and. Então, fica aí uma dica. Quando você encontrar essa palavrinha both, você vai lembrar da teacher, da primeira live da teacher, dizendo, olha, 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 se encontrar both, devo sair procurando and, para eu entender melhor. Isso aqui é o que nós chamamos de uma conjunção pareada. O que é conjunção pareada? É uma conjunção em par. Você pode botar, João, é esse both, esse end de laranja. Porque não é conjunção? Nossa cor não é laranja? Então, para você entender o que ele está dizendo aqui, você vai ter que ir aqui. Ela está associada com tanto, tanto, com o quê? A decreased risk. Aí nós vamos registrar esse risk de azul. O substantivo. E graças a Deus, Deus, é uma palavra latina, não é? É risco mesmo, graças a Deus por isso. E vou dizer agora, João, cuidado aí, hein? E antes da palavra risk, eu vou passar um pedacinho vermelho na palavra de Cristo. Por quê?
Porque decrease é o verbo diminuir. Aí, ele aqui está com RB. Então, passe para cima vermelho. E aí, eu preciso dizer para vocês aprenderem. Quando vocês encontrarem um verbo, texto de vocês. É sublinhado assim, professora? É sublinhado assim, perfeito. Vermelho. Quando vocês encontrarem um verbo terminado em ED, você vai pensar, olha, a Tisha me falou que isso pode ser que esse verbo esteja no passado, tipo assim, ele diminuiu, he decreased. Mas esse verbo também pode estar no particípio passado. Tisha, você está falando russo. Não sei o que é particípio passado. Pois eu vou dizer, mais fácil, eu termino ido, ado. Então, aqui, diminuído, diminuído, decreased. Então, você vai testar qual é. Então, aqui, gente, ó, decreased e colado nele tem um substantivo, risk. Então, aqui vai ficar melhor assim, ó, a decreased risk. Aí você vai primeiro para a palavrinha azul. Um risco diminuído. Isso aqui, queridos, é um pequenino grupo nominal. E aí eu vou pedir o João para, além de ter passado um tracinho vermelho embaixo do decreased, ele passar agora um tracinho amarelo. Por quê? Porque esse verbo aqui, o decreased, passou a ser agora uma função de um adjetivo. Qual é o risco? É um risco aumentado? É um grande risco? É um risco pequeno? É um risco diminuído. Então, esse decreased está adjetivando a palavra risco. Na mesma palavra. Ele não vai conseguir passar, viu, gente? A palavra decreased. Ele não vai conseguir passar o risco amarelo. Mas era como se tivesse, que ele não está conseguindo passar ali no computador, mas era como se tivesse o risco vermelho e embaixo uma linhazinha amarela, para indicar que esse verbo está virando adjetivo. Bom, mas vamos continuando. Está associado tanto quanto com risco diminuído de quê? Aí vem de, olha aqui a preposição no meio, Alzheimer's disease. Aí eu pinto a disease de azul, né? Que é o substantivo, e o Alzheimer fica amarelinho. Então, é o risco da doença de Alzheimer. Então, vocês estão vendo aí, nesse pedacinho, aconteceu a mesma coisa, dois grupos nominais separados pela preposição of. Então, está associado tanto com o risco diminuído de doença de Alzheimer, quanto o and aqui, junto lá com both, vai ficar com a tradução de quanto. Então, tanto com o risco diminuído da doença de Alzheimer, quanto também com o quê? Aí a gente vem para a próxima linha aqui, ó. Age-related cognitive decline. Olha que grupinhos nominais estão começando a ficar maiores, abrindo as asinhas. Então, o decline nós vamos pintar de azulzinho, que é o substantivo. O cognitive, amarelinho. O related, de vermelho e amarelo. E o age, amarelo. Não é isso? Como é que eu vou traduzir isso aqui, gente? E com o declínio. Aí eu venho voltando. Ó, declínio cognitivo relacionado com a idade. Olha como fica excelente a tradução. O cognitivo amarelo, o related fica vermelho e amarelo e o age amarelo. É, pode tudo amarelo, né? Não tem problema. Então, gente, vocês viram que se eu não tenho conhecimento
de como traduzir grupo nominal. Se eu não tenho conhecimento do both and e de como trabalhar esses grupos nominais, não tem jeito de eu chegar nisso aqui de forma alguma no entendimento disso aqui. Aí depois continuou. They also point that education beyond high school. Elas também, essa ideia aqui, são elas, essas pesquisas, certo? Também apontam que a educação para além do high school, esse beyond é para além do high school, do ensino médio, is more strongly associated, está mais fortemente associado with better, com, agora, olha outro grupo nominal aqui, gente, better lifelong brain health outcomes. Vamos contar quantas palavras tem aqui nesse grupo nominal? Ó, better, 1, lifelong, 2, brain, 3, health, 4, outcomes, 5. Está vendo que os grupos nominais estão crescendo? Então, às vezes, o aluno diz, professora, pelo amor de Deus, essa sentença estava enorme, não sabe nem para que lado começar a traduzir, não sabe nem para que lado ir. Por quê? Porque existe essa presença desses grupos nominais. Então, se você não sabe como as sentenças se estruturam, você realmente fica perdido, não sabe nem para que lado vai, não é mesmo? Então, olha aqui. Essas pesquisas também apontam que a educação para além do ensino médio está mais fortemente associada com, aqui eu posso até começar, com melhores, né? Aí eu vou lá para essa última palavra aqui, ó, outcomes, que são os resultados. Melhores resultados, aí eu venho voltando, ó, melhores resultados de saúde, melhores resultados de saúde, aí vou do cérebro, aí lifelong, ao longo da vida. Entenderam? Aí diz in blacks, quer dizer, em pessoas negras, do que em pessoas brancas, quer dizer, tem melhores resultados de melhores resultados de saúde do cérebro ao longo da vida em pessoas negras do que em pessoas brancas. Bom, gente, e agora aí nós concluímos, né, esse primeiro parágrafo. E o que eu quero é isso, chamar a atenção de vocês, né, para realmente entenderem que as estruturas da língua, elas são... O inglês não é uma língua complicada, é uma língua simples, tanto é que em poucas aulas, né, que a gente dá no curso, os alunos realmente começam a dominar, vão treinando, vão praticando e conseguem ler e traduzir textos bem. Mas tem que conhecer e tem que treinar, não é isso? Então, fica aí, né, o nosso trabalho de hoje. Espero que vocês possam ter aproveitado. E agora vamos aí ver o que, é que o João tem para nós, né, João? Ok. Pessoal, vocês me escutam? Eu precisei desligar aqui o meu microfone para melhorar o áudio durante a parte da professora Marta. Estão me escutando? Eu retornei o meu áudio aqui. Joia. Estão me escutando, né? Ok, então vamos abrir agora para as perguntas, né? Lembrando que as perguntas a gente vai fazer sobre o conteúdo da aula. Vamos abrir aí para uns 10, 15 minutinhos de perguntas. Quem tem dúvidas aí sobre a aula para a gente poder responder vocês? Vamos lá. Quem tiver dúvida, pode colocar no chat.
Alexandre colocou, tem prova no dia 7, né, na UFSCar. É isso aí, fazendo os exercícios, assistindo todas as aulas, com certeza, Alexandre, vai ter um ótimo resultado. A gente teve vários alunos aí da UFSCar. Uma pergunta aqui, professora. Como fazer quando não sabemos determinada palavra para traduzir no contexto? Por exemplo, a pessoa não sabe uma determinada palavra. E é para traduzir no contexto. Tem como ela conseguir? Pelo contexto, entendeu? Uhum. Alguma dica nesse sentido? Alguma palavra traduzir pelo contexto? Tem. Bom, se você conhece o assunto, né? Fica mais fácil, mas não tem assim uma dica específica para isso, não é? Posso falar? Pode, pode. Eu estou falando com quem? Quem perguntou foi o Vandercy. Vandercy, olha, essa questão de querer saber palavra dentro do contexto, é o seguinte, os alunos têm sempre uma dificuldade com relação ao vocabulário, né? Então, às vezes, eu não tenho nenhuma dica para faça assim para você saber como vai saber a palavra dentro do contexto. Eu realmente não tenho. Por isso que eu tento fazer esse trabalho de análise textual, detalhando o máximo possível as palavras estruturais da língua. Por quê, meu querido? Porque a maior parte das palavras que você vai encontrar em qualquer texto são essas palavras que a gente trabalhou aqui hoje. Tu tá entendendo? São as palavras estruturais. São os verbos, são os adjetivos, os advérbios, as preposições. Eles vão estar em qualquer texto. Então, se você já dominar essa parte, você já chega muito longe. Vai entender o texto, você já está assim, muito perto de entender. E a gente está hoje né, dando esse presente aí, dessas 250 palavras, exatamente por causa disso. Porque essas palavras que a gente está dando, a gente sabe que elas estão em tudo quanto é texto. E a gente sabe que o aluno que se preparar com essas palavras vai faltar uma coisinha aqui, outra ali. Está entendendo? E aí, se ele pegar e no preparatório dele, pegar vários textos da área próxima dele, ficar traduzindo vários textos, ele vai conseguir um vocabulário tão bom que o que vai faltar para ele é mínimo, entendeu? Então, é a maneira melhor que a gente tem de responder essa pergunta para você, certo? Ok, ele agradeceu. Ok. É, professora, o Estevão perguntou aqui, professora, eu tenho dificuldade sobre o grupo nominal. Ele tá perguntando assim, como é que eu descubro um grupo nominal? Como é que eu identifico um grupo nominal? Ah, tá. Estevão. Estevão, deixa eu te falar. É o seguinte. Estevão, é o seguinte. Grupo nominal, na próxima aula, né, na quarta-feira, nós vamos continuar trabalhando texto. E eu vou continuar trabalhando grupo nominal. E eu vou entrar mais ainda nesse assunto. Mas eu já vou lhe dar uma dica. É assim, a estrutura de oração tem um sujeito, um verbo e um complemento. Então, normalmente, está aqui o verbo. Aí o sujeito está aqui. O grupo nominal, ele está ou dentro do sujeito, ou dentro do complemento. A maior possibilidade dele estar é dentro do complemento. Geralmente, eles estão dentro do complemento. Está entendendo? E não tem, e o mais possível é ele manter, o mais possível é ter mais de um grupo nominal no complemento. E ter as preposições separando os grupos. Hoje eu já mostrei aqui. Mostrei duas vezes aqui a ocorrência de dois grupinhos nominais com preposição intercalando.
pronto, mostrei? Pois é. Então, nós vamos trabalhar mais isso aqui. Então, você vai ver muito isso. Você vai ver o verbo, você marca o verbo aqui, você vai ver o sujeito. Muitas vezes o sujeito não é tão complexo, até o grupinho nominal marca pequenininho. Aí tem o verbo, aí tem um grupo nominal, dois grupos nominal, três grupos nominal lá no seu complemento, intercalado de prepositions. Entende? Então, a gente vai trabalhar mais isso, para que você possa identificar com mais clareza. Entende? Porque é exatamente nesses grupos nominal que está o rolo da tradução. Certo? Então, quanto mais aulas você assistir, você vai aprender a perceber esses grupos. Certo? Ok. Certo? Aqui, o Antônio Cosmo pergunta, professora, o que, que você indica para melhorar o vocabulário? Essa aqui, eu até queria ajudar, né, na resposta. Sim. Aí você me ajuda se eu respondi corretamente também, professora. É que eu, assim, eu trabalho bastante no atendimento e aí você sempre me passa, né? E aí nós temos algumas opções. Uma delas, não sei se o Antônio, né? A gente tem muitos alunos, se ele já é um dos nossos alunos ou não. Quando o aluno, ele já faz ali todas as 10 aulas e o que, que a gente indica principalmente? A parte mais importante do curso são os exercícios. Não adianta só assistir às aulas. É praticar os exercícios que estão dentro das aulas. Se ele faz os exercícios, só de fazer, ele já ganha um vocabulário incrível pela prática dos exercícios. E aí, tanto os alunos como aqueles que não são alunos, o exercício que a professora Marta mais recomenda é o seguinte. Ao concluir o curso, e aqueles que não são alunos, você pega textos, pode ser de livros, artigos da internet, provas anteriores que a gente disponibiliza gratuitamente, e pega o dicionário Longman, o físico. Ou outro dicionário, mas a gente sugere o Longman. E pratica a tradução. Tradução palavra por palavra com o dicionário físico. Isso. É muita prática. É a melhor forma. Não tem outra maneira. Essa pergunta, Antônio Cosmo, ela é muito frequente. Tá, então, estou respondendo porque os alunos perguntam muito para mim, eu pergunto muito para a professora, ela sempre responde assim. A melhor forma de ganhar vocabulário é traduzindo o texto na prática. Pega aqui o texto, senta, papel, caneta e um dicionário. Vai traduzindo ali na unha, palavra por palavra, com o dicionário. Isso ajuda demais a ganhar muito vocabulário. Realmente, gente, não tem muito milagre. O curso ele ajuda demais, ele tem muito dica, tem muita estratégia, mas essa é uma forma que é fantástica também para poder você, né, desenvolver bastante vocabulário, né? Ela ajuda muito, assim, né? Tem outras formas também, mas essa é uma das que mais ajuda. É exatamente isso. Ok, essas foram as principais perguntas aqui. E a gente tinha, estou procurando aqui se teve mais alguma pergunta aqui, alguma dúvida no chat. Bom, o Vanderci está perguntando aqui uma dúvida bem específica. Decrease, related, são adjetivos? Cadê? Qual é a palavra? Decreased. E related, são adjetivos? O related, deixa eu dizer para ele. É aquele que é adjetivo. É o seguinte, o related aqui é o verbo relacionar, certo? Ele está no particípio passado. Então, ele está virando o adjetivo. Olha só, declínio cognitivo relacionado com a idade. Então, esse related aqui é aquele verbo que está aqui na função de adjetivo.
qual é a outra palavra? É decreased. Ah, e o decreased também, exatamente. É o verbo que está no particípio passado, que fica na função de adjetivo. Exatamente isso aí. Então, isso aí é direto nos textos. É você ter um verbo no particípio passado colado com o substantivo, que vem antes do substantivo, e que adjetiva esse substantivo. E faz toda a diferença quando você compreende e traduz dessa forma. Ok, ele disse que entendeu aqui e agradeceu, professora. Ok, pessoal, com isso a gente encerra a parte aqui das dúvidas, das perguntas, né, do nosso conteúdo. É, nós temos, Cleberson, tem qual a melhor maneira de memorizar palavras? Palavras combinadas. Alguma dica para memorização de palavras, professora? Não. Mas é mesmo, de fazer tradução dentro dos textos. Que aí você vê a palavra inserida nos contextos. A professora Cleberson disse que realmente é essa. Fazer a tradução dos textos mesmos, com o dicionário, praticando mesmo. A porque prática... Você vê a palavra dentro do contexto. Você vê a palavra dentro do contexto dos textos. É a melhor forma. É a prática dentro dos textos. E as cognatas estão lá também. O Valdeci está agradecendo bastante, professora. Que é um prazer, Valdeci. Legal, legal. Ok, gente, é isso. Com relação àqueles que já são nossos alunos, né? É isso aí. Foi muito obrigado pela presença, pelo tempo de vocês. Foi maravilhoso essa nossa primeira live, uma experiência grande, né? E a gente vai se encontrar aqui, então, dentro desse nosso novo projeto, onde a gente vai estar trabalhando textos e discutindo mais sobre inglês, sobre ensinar vocês a ler e a traduzir textos. A nossa ideia é espalhar esse conhecimento e ensinar os alunos a lerem inglês cada vez mais e contribuir ter essa nossa conversa. E para aqueles que não são nossos alunos, né? Só um recadinho, a gente tem um curso de inglês instrumental online, que é um curso maravilhoso para ensinar vocês a ler e traduzir textos em inglês. A gente tem um link aqui na descrição desse vídeo com todas as informações, né? E quem quiser uma aula experimental, manda um e-mail para a gente, que a gente... Nossa descrição da tradução. Como é? Falar da tradução do texto, que está na descrição, quem quiser a tradução do texto. Ah, perdão, a professora está me lembrando. Ó... Aqui, gente, a tradução do texto, tá? De hoje. A tradução do texto de hoje está aqui embaixo. Na descrição. Está aqui embaixo, ó. Esse PDF da aula de hoje, eu ia esquecendo. Vocês podem mandar um e-mail para a gente solicitando, tá certo? Que a gente manda esse PDF para vocês, tá certo? A gente manda esse PDF para vocês. E para aqueles que não são nosso aluno, tem um link aqui na descrição que tem todas as informações do curso. Preços, valores, forma de pagamento, aula experimental, tudo lá. Né? É um curso completo, a nossa equipe dá todas as informações para vocês. Tá bom? É isso aí, gente. Muito obrigado pela atenção de todos. Foi uma ótima aula e uma ótima noite. Tchau! Muito obrigada! Boa noite! Boa noite.